As barragens de rejeitos servem como depósito dos rejeitos gerados no processo de tratamento do minério, que, no projeto Bloco 8, não é tóxico. O minério a ser extraído possui baixo teor de ferro em sua composição, gerando grande volume de material sem valor comercial, sendo essencial a construção de barragens de rejeito para que o projeto seja viável. A SAN utilizará a metodologia de linha de centro, comprovadamente mais segura, começando pelo dique de partida, que é feito de solo. Para tornar a barragem mais alta, o alteamento pela linha de centro permitirá uma estrutura com altíssimo nível de segurança. Conheça outras características de segurança da barragem. Usina de tratamento com separação dos tipos de rejeitos. Os rejeitos grossos foram testados e serão adequados ao alteamento da barragem. Compactação do rejeito grosso no alteamento com eliminação do risco de liquefação. Filtro septo vertical ao longo de toda a linha central da barragem, evitando que a água se infiltre. Distância mínima entre o corpo da barragem e o espelho d'água de 400 metros. Vertedouro preparado para escoar chuva extrema. Monitoramento da barragem contínuo e automático, com equipe técnica especializada. Mesmo com todas as providências para garantir a estabilidade da barragem, estudou-se a simulação de seu rompimento. A cava, que fica logo abaixo das barragens de rejeitos, seria o primeiro lugar onde o material chegaria. Lá, os equipamentos serão operados por controle remoto, o que evitará a concentração de pessoas na área. Para trazer ainda mais segurança, a SAN projetou um muro de contenção logo abaixo da cava, garantindo que, num caso de rompimento, todo o material fique contido dentro da futura área do projeto, sem que nenhuma onda de rejeito chegue a quaisquer comunidades. Projeto Bloco 8. Um novo tempo.